Raimundo Queiroz foi diretor de futebol do Goiás de 94 a 2003. Depois continuou no Goiás, só que na presidência, até 2006. A trajetória do clube dentro de campo nesse período foi de muito sucesso. O Goiás foi nove vezes campeão goiano. Teve a melhor colocação no Brasileirão em 2005. Ficou em terceiro lugar, conquistando a vaga na Libertadores em 2006. O clube fez grandes contratações, como Petkovic e Dodô, Araújo e Josué revelados. A maior revelação foi o Elton, vendido por mais de 20 milhões de reais. Um passado recente, que guarda na história e na memória feitos incríveis. Apesar de tantas conquistas, Raimundo Queiroz será lembrado também em brigas judiciais. Ele e outros dirigentes foram acusados de desviar dinheiro do clube. Daí em diante, iniciou-se uma longa briga com a família Pinheiro. O título de sócio proprietário de Raimundo chegou a ser cassado. Mais tarde, foi recuperado. Ele pleiteou o cargo da presidência em 2008, mas perdeu para o Dr. Cid de Oliveira. Vale lembrar que, até hoje, nada foi provado contra Raimundo Queiroz.